Boas-vindas a vocês! O programa Saúde Mais. Mais ciência, mais bem-estar, mais prevenção está começando agora, não saia daí. Envia tua sugestão de pauta para saudemais.tv.com.br A gente conversa hoje sobre desinformação, como combater as fake news e como isso afeta a nossa saúde mental. O 3 da Nosso convidado é o psiquiatra Daniel Dallavalli, que é professor e preceptor do Ambulatório de Ansiedade e Transtorno do Estresse Pós-Traumático e Transtorno Obsessivo-Compulsivo do Hospital Psiquiátrico São Pedro. Também recebemos nos estúdios da TV o diretor de jornalismo da Secretaria de Comunicação do Rio Grande do Sul, a SECOM, Vitor Neck. Para 65% dos gaúchos, segundo um levantamento realizado pelo Instituto Atlas, Intel da CNN Brasil, em maio de 2024, a disseminação de fake news atrapalha o gerenciamento de crise, da crise causada pelas enchentes no Rio Grande do Sul. Esse é um fenômeno que também vivemos há um tempo atrás, durante a pandemia da Covid-19. Notícias falsas, perfis falsos, golpes online é o que mais acontece nas plataformas digitais. Sentimentos como medo, hipervigilância, ansônia, angústia e tristeza são comuns em situações como a tragédia climática no Rio Grande do Sul. Ficar muito tempo nas redes sociais pode agravar esse sentimento, ainda mais com a propagação de notícias falsas. O transtorno do estresse pós-traumático é uma dessas consequências que pode afetar a população. Bem, Daniel, esse é o teu, teu tema. Bem-vindo, bem-vindo, Vitor. Então, assim, quais são os potenciais efeitos psicológicos que essa desinformação pode causar, então, nas pessoas nesse momento né, diante desses eventos? Primeiramente, gostaria de agradecer Patrícia o convite por poder por poder participar aqui do programa da TVE, o Saúde Mais e poder dividir contigo né um pouco dessa desse desconforto né que que isso gera eu acho que em toda a população nós estamos passando por um momento de calamidade pública e e a informação ela é muito preciosa ela, ela faz parte né do contato social da da, da da comunicação social e ela uh, trabalha muitas vezes através da linguagem que é uma das das, das, das funções psíquicas que fazem parte né, de toda a nossa todo nossa nossas funções executivas ali como memória né até interessante fazendo uma correlação até tivemos um, um artigo agora publicado em 2024 sobre o impacto da uh, Dessas fake news, já trazendo um pouco para o tópico, sobre a memória, é? e o como isso fica uh, registrado e cicatrizado dentro de nós: que mesmo após correções, as, as nossas percepções elas seguem afetadas, a nossa cognição segue afetada, as nossas crenças muitas vezes seguem afetadas, e isso uh, vai contribuir, claro, para o sofrimento de Pessoas que, que já têm alguma condição com transtorno de estresse pós-traumático, ou vai aumentar o risco, inclusive, daqueles, por exemplo, que têm uma chance maior de desenvolver transtorno de adaptação, de, de ter um prejuízo com toda essa disseminação um pouco mais intensa, né? De conteúdo equivocado. Entende. Uh, bom, Vitor, a gente não precisa dizer, né, que as, as redes sociais elas são parte da, da nossa vida. Já é o, o pós-internet, a gente que, que pegou aí a transição digital, mas elas também têm um conteúdo de desinformação. Então, como é que tu enxerga assim o papel das redes sociais e a desinformação? É, uh, se a gente uh, começar a pensar nesse período anterior à internet uh, uma mentira ela custava muito a ser espalhada, disseminada na sociedade. Quem que detinha a capacidade, o poder, a estrutura de disseminar uma informação? Eram os veículos de comunicação. Rádio, jornal, televisão, enfim, esses eram os veículos, a maneira que uma informação poderia circular na sociedade. Com a internet, no início, havia talvez uma pretensão, uma ingenuidade de que ela fosse dar. Espaço para mais vozes a, seria mais a sociedade ficaria mais diversa, mais múltipla, mais plural. De fato isso aconteceu porque com a digitalização, com o, enfim as redes sociais, é possível que qualquer pessoa que tenha na sua mão um celular, um artefato digital, ela possa expandir uma ideia, um pensamento e também uma mentira, uma agressão. Então, uh, não há dúvida nenhuma que as redes sociais, enfim, a internet, ela deu uma amplitude imensa para todas as informações, inclusive uma mentira, né? Então, e o estrago que isso faz é enorme, porque isso atinge reputações, atinge atrás uh, prejuízos econômicos, prejuízos emocionais, enfim, o estrago dessa amplitude que as redes sociais fazem com a, desinform com a desinformação, mentiras, é muito grande. Né? Uhum. E bom, Daniel, como é que tu achas que isso afeta a saúde mental, especialmente das comunidades mais atingidas? Porque, Em alguma medida, todos fomos, né? É um estado falando, né? Mas então, de quem foi mais atingido? Assim, a, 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 a informação errada ou a parcialmente certa, como é que tu achas que atinge? Uh, acredito, até estava um, revisando uma um um post né, publicado também há pouco sobre uh, pessoas uh, e perfis populacionais em risco né, de serem alvo de fake news né, fake news né. então aqueles aqueles pacientes com uh, algum prejuízo no coeficiente de, de intelectualidade o coeficiente intelectual né, pessoas daí já dá para a gente extrapolar um pouquinho assim né, casos com uh, uh, com patologias que agravam ah, o entendimento, pessoas que estão mais emocionalmente ativas ou com uma dificuldade de confiar nas pessoas, no seu entorno, elas ficam muito vulneráveis a, a, esse, a, esse, a esse perfil de notícia. Né? Isso acaba ativando ah, essas pessoas e elas entram em sofrimento. Muitas vezes. Um sofrimento maior, né? Bom, Vituracê, você criou um comitê de combate à desinformação. Como é, que, como é que, está se dando essas atividades? Enfim, como é que é caracterizado? É, quando, se enfim, nós vimos a dimensão dessa tragédia, das enchentes, nós montamos um comitê de crise de comunicação, com vários vários segmentos. E um deles era um, um, era para prestar um serviço de combater a desinformação, né? Uh, antes de vir para cá, eu estava verificando no site do SOS Enchentes, foram feitas 34 publicações desmentindo fake news. Além disso, foram prestados mais de 80 atendimentos uh, para a imprensa em torno de mentiras que foram propagadas. Né? E as coisas mais absurdas, que é, a gente não entende como que uh, a, a, o nível da, da vilania, da maldade, da, da falta de empatia das pessoas em propagarem uma mentira que só causa pânico, causa desinformação. E coisas absurdas, por exemplo, uma das que mais me impacta é que estavam sendo escondidos 2 mil cadáveres aqui de, de Canoas. É óbvio que isso não aconteceu, mas você tem que ver as mil estratégias que fazem para tentar comprovar um absurdo desses, né? Então nós montamos um grupo encarregado de desmentir todas essas, essas inverdades que estavam sendo divulgadas, principalmente nas redes sociais. Mas uma das questões que também é muito perigoso é que as redes sociais hoje pautam os veículos de comunicação. Uh, então, o que sai numa rede social acaba ganhando uma amplitude não só no círculo da, das pessoas que se integram a rede da determinada pessoa, mas elas vão para os veículos de comunicação. Então, nós tínhamos que acabar desmentindo coisas absurdas para os jornais também, porque eles eram provocados por perfis das redes sociais. Né? Sim, vocês precisam necessariamente confirmar essa informação, é isso que, pelo menos, é o. O princípio do bom jornalismo se faz, Exatamente. né? A gente confirma, então, tu, uh, já uh, desinforma era é como, sei lá, passar um trote para a polícia, né? Que que é uma coisa, é uma coisa errada e a gente sabe que existem existem grupos que são uh, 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 orientados a criar essas fake news. E não? também tem uma questão que é o modelo de, de negócios das redes sociais. Quanto mais engajamento uma pessoa tiver ou um perfil tiver, isso pode gerar não só poder e, e notoriedade, mas também dinheiro, né? Pela, pelos esquemas de remuneração das redes sociais. Então, uh, alguns absurdos, por serem tão absurdos, eles acabam repercutindo muito. E aí uma pessoa começa a compartilhar, manda para outra e vai dando mais engajamento. Então, uma da, um dos motivos uh, de, de haver uma grande proliferação dessas inverdades é o modelo de negócio das redes sociais. Né? Vida. E, bom, Daniel, e que, tu acredita que alguns transtornos específicos mentais podem aparecer? Em decorrência de, de, de uma catástrofe, que é uma catástrofe pessoal, uma catástrofe social, a gente precisa entender em várias medidas. Né? Então, como é que entende isso na tua área? Nós não temos dados ainda suficientes, nós estamos no meio dessa calamidade, então é muito cedo para nós termos o impacto dela diretamente sobre a saúde mental ou as pessoas. Os transtornos psiquiátricos na população. Mas nós já tivemos experiência, né, infelizmente, com a pandemia, que nos trouxe vários dados. E, e, e isso nos mostra né, a. a a ideia de que bom por si só essa fake news né, ela não vai gerar um transtorno mental mas ela pode pensando se numa situação de estresse como nós estamos vivendo se somar a algum fator de risco para que bom uma pessoa que não teria um transtorno de adaptação que não teria um transtorno de estresse pós-traumático vira a até um pouco mais de risco né? então é, é um dado importante eu acho que temos, uh, temos uh, que Agir nesse sentido. Né? Então, vamos seguir conversando um pouquinho mais sobre isso daqui a pouco. A gente vai fazer um breve intervalo e o Saúde Mais já volta. demais está de volta e a gente continua a conversar sobre desinformação e saúde mental com o psiquiatra Daniel Dallavalle e o diretor de jornalismo da Secom RS, Vitor, né, que ainda, Vitor, pegando um gancho aí do que tu mencionaste antes, uh, normalmente quando se gera lucro a gente quase não contesta, então tu acreditas que as as grandes corporações das redes sociais talvez não tivessem muito interesse em combater essa desinformação, e chegar no cerne assim desse problema? Como é que tu enxerga isso? Eu acho que uh, as redes sociais elas acabam tendo no mundo todo, e claro isso varia de país para país, em função da regulação que há da mídia, em função da regulação que há do, dessas redes sociais, elas acabam tendo condutas e posturas diferenciadas, né? Agora aqui no Brasil nós estamos vendo um, até mesmo um certo embate que há entre o STF e, e os proprietários de uma rede social, porque há uma ação do, do, do STF, enfim, provocada por vários segmentos da sociedade, de agir frente à, à maneira como essas redes sociais acabam protegendo perfis que sem fazer muitos rodeios são criminosos né, pelo, pelo que eles acabam cometendo né? então é necessário então que a gente pense uh, em como criar mecanismos uh, para que a sociedade se precavenha desse excesso de desinformação e a gente pode pensar que talvez uma, um dos primeiros caminhos para isso passa necessariamente por uh, uma maior consciência das, das pessoas, o desenvolvimento de um senso crítico, educação, enfim. Quanto mais uh, atentas e desconfiadas as pessoas forem, mais elas terão a capacidade de barrar essa avalanche de desinformação. Né? Eu vou fazer agora uma pergunta que até pode soar como provocação, mas vocês caíram em alguma fake news? Já se sentiram ou se sentiram provocados ou uh, foram descobrir depois? Uh, mais mais recentemente né, por conta das enchentes daniel uh, ultimamente não tenho interagido tanto nas redes sociais mas mas até vim pensando sobre isso né quem de nós imagino né, no início do seu contato com as mídias sociais não não acaba caindo em alguma fake news ou uh, uh, divulgando porque fica elas mexem né com de forma muito emocional com Conosco, né? então elas nos ativam e a gente às vezes de forma impulsiva acaba ou acreditando ou até compartilhando né? então eu lembro que na época na, da minha entrada ali no no Facebook assim eu era muito mais suscetível e, e eu tenho percebido assim daí no meu convívio claro nenhum né, dado específico assim que Uh, a, a pandemia também nos trouxe uma certa vacina assim a gente está um pouquinho mais preparado também né para uh, uh, para poder uh, uh, pensar sobre esse assunto ou até uh, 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 até poder diferenciar né uma informação verdadeira de uma informação de uma desinformação mas eu acho que esse é um ponto importante todos estamos uh, Uh, suscetíveis a isso, né? O perigo ele não está só no outro, né? Eu acho que nós temos também que nos policiar. É, vi, é para né, Vitor? O, o relato do Daniel é importante porque, assim, tu como jornalista, eu também, uh, a a mídia, as informações, as redes sociais, elas ocupam mais tempo nosso que de, provavelmente de muitas outras pessoas que quando estão recebendo às vezes não tem o filtro que não está muito acostumado a lidar muito com as notícias, né? é, E é instantâneo o movimento das pessoas de independente se é inverossímil, se pode soar absurdo, elas recebem e já querem compartilhar, já querem mandar para alguma pessoa. Eu me lembro que, enfim, no episódio da, da, da última eleição presidencial, vi, havia pessoas que entrevistavam e diziam: Ah, eu sei que isso é mentira, mas mesmo assim eu vou eu mandei. Ou seja, uh, não há um. Porque um... a pessoa gostava dessa Exato. notícia, ou gostaria verdade, que essa notícia fosse verdade. Ou gostava do que era atacado por aquela desinformação. Uhum. Uh, porque, enfim, nós tivemos uma eleição muito conflagrada, um embate muito forte então havia uma perspectiva de tentar destruir o seu opositor e isso envolve parcelas expressivas da sociedade então as pessoas até sabiam que não era uma verdade mas como a intenção era atacar, agredir, depreciar elas passavam então por isso que foi um, nós vivemos e ainda estamos vivendo momentos tão delicados porque as pessoas é, mesmo que saibam que é uma inverdade, elas querem disseminar. É automático, é um mecanismo assim instantâneo. E por isso, e a partir do momento que algo começa a entrar nesse circuito, exponencial o alcance dessa informação, né, dessa desinformação. É, muitas vezes essa notícia vem com uma fonte de, uh, que, que parece verdadeira ou até que a notícia poderia ser verdadeira. Eu vejo assim, muitas vezes eu estou perto dos meus pais e eu uh, vejo assim, olha gente, isso não é verdade. Ah, mas... né? Eu acho que às vezes te, existem grupos que são mais suscetíveis a acreditar, os idosos, ou talvez pessoas não tão escolarizadas. E aqui a gente não quer emitir nenhum juízo de valor, mas existem de fato, né? É, e todo e, e o esperto sabe muito bem que existem grupos mais suscetíveis E as pessoas elas não tem o hábito de comparar diferentes fontes, elas não têm o hábito de pesquisar. Na verdade, isso não entra no dia a dia da pessoa, uhum. né? Por isso que é tão importante, por exemplo, as agências que são criadas para justamente desmentir fake news. Só que isso é muito específico. Se a gente pensar no, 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 no número imenso de informações que estão dessa maneira capilar nas redes sociais, não tem como controlar. Não tem, então, é, eu, eu acho que é quase uma, uma Batalha perdida para a desinformação, dado esse caráter extremamente grande que há é da disseminação. Uhum. E bom, Daniel, que transtornos podem se vislumbra, que pode ainda acontecer, como diagnosticar, como tratar, como é que tu enxerga? Eu acho que, em relação às fake news, né, como havia dito, não, não Uh, uh, não é um estressor na maioria das vezes suficiente para causar uma patologia, né? então nós tem, uh, temos que ter esse cuidado, assim, porque um transtorno médico psiquiátrico quando surge ele é multifatorial, né? ele não vai surgir na maioria das vezes por, com, por uma causa específica, mas ele, ele sofre influência como se fosse um copo né? que para aparecer o transtorno tem que transbordar, ele precisa de vários pequenos componentes genética, hereditariedade, predisposição, a história pessoal e muitas vezes algum evento precipitante. E nós estamos, no caso, por exemplo, do transtorno de estresse pós-traumático ou do, do transtorno de adaptação, que é o que a gente vai ver de mais comum frente a esse momento de calamidade, a fake news pode se somar a esse estressor, precipitando, muitas vezes ou quadros, né, como crises de pânico em pacientes que têm transtorno de pânico, né, na época da, da pandemia se via muito isso, né, pacientes uh, chegando por conta dessas dessas fake news e uma certa paranoia em, em torno disso, né, com crises com aumento de frequência de intensidade de crises de ansiedade, uh, então uh, não uh, tem um impacto, tem um impacto que é... Um e yeah, Vitor, uh, as fake news também podem dificultar o trabalho das organizações maiores não é só uma uma fofoca que a gente pode resolver né rapidinho mas assim uh, até essa essa fake news dos, dos dois mil corpos né imagina assim algo que se, se, se todo mundo pode eventualmente acreditar nisso pode transtornar e quem está organizando esse trabalho os voluntários as, as organizações né então é uma é algo bem complexo sim porque uh o tamanho dessa catástrofe é tão grande que ela requer que haja uma mobilização não só do aparato público, mas também da sociedade civil para agir uh, nesse momento de, de crise. Só que, uh, se determinadas. Uh, instituições, serviços uh, são desacreditados por conta de uma mentira. Isso afeta o atendimento que deveria estar sendo feito lá na ponta, né? Por exemplo, a questão das doações. Há muitas fake news sobre as doações, de que não estão sendo entregues, que está havendo desvios. Ou seja, isso acaba inibindo ou pessoas de doarem ou elas uh, uh, paralisa o trabalho de determinados sujeitos que deveriam estar levando lá para pontas as doações. Então, realmente assim Há um, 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 um grau tão é, grave do que, da, do, que, do que essas mentiras provocam, que isso afeta o funcionamento de várias instituições. Uhum. E, Daniel, bom, muitas vezes também as pessoas, imagino que chegam ao, ao consultório, às vezes até com o seu próprio diagnóstico, né? E muita... talvez você te admire assim, como é que você conhece todos esses? Você sabe se você realmente tem esse tipo? Como é que um médico maneja isso, né? Porque às vezes o excesso de informação pode não ser a informação determinante para a necessidade daquele daquele paciente, né? Essa é uma vivência muito interessante, assim, com esse aumento do contato das pessoas com as mídias sociais. E em momentos de crise, como houve ali na pandemia, assim se tem agudamente um aumento de 31% mais ou menos de, de visualizações desse tema é, em relação à saúde nas mídias sociais, isso, isso acaba gerando um, uma certa onda. Então as pessoas elas buscam mais informação, só que em locais muito, muito sem sem critério né? na maioria das vezes ou muitas vezes e Uh, chegam no consultório com algumas posturas, ou mais flexíveis, de querer dialogar, de querer pe pensar junto sobre o seu diagnóstico, que isso é até bem interessante, né? a pessoa já vem com uma certa informação, então, até ajuda na elaboração do tratamento, ou outras vezes muito rígida, né? muito. Muito esperando já a receita daquela. Ela, na verdade, só a receita que, que ela, ela mesma já criou para ela por conta das informações que ela buscou e muitas vezes equivocadas. Sim, depende tudo vai depender da fonte. Né? Bom, Vitor, a gente sabe que existem formas também de a gente uh, denunciar uh, as notícias falsas, mas, uh, Prati, é importante que haja uma educação na comunicação? Como é que isso se daria? É, na verdade, isso não, é, não se aplica apenas para o combate à fake news, mas na verdade a educação ela capacita o sujeito, o cidadão para uma perspectiva crítica de uma maneira geral na sociedade, né? As pessoas é importante que também nas escolas seja trabalhado, por exemplo, agora está se discutindo a necessidade de que as escolas ensinem como as, a determinadas populações a agir frente a um evento climático adverso? Está comprovado que as, a, a sociedade está exposta cada vez mais a isso. Da mesma forma, isso é uma questão que vem desde os anos 80, os anos 90, uma discussão sobre o que se chamava lá atrás de alfabetização para a mídia, ou seja, como as, a mídia ela, está, ela é, ela entra de uma maneira indelével na, na vida das pessoas é necessário que as pessoas tenham uma mínima capacitação para consumir a mídia. Isso, no caso agora das redes sociais, ganha um outro patamar, porque senão as pessoas ficam muito vulneráveis uh, a, a esse caráter massivo que tem na nossa vida, que nem tu falavas antes, o uso das redes sociais, assim como era, enfim, da, dos meios de comunicação tradicionais antigamente. Né? Uhum. Então, vou agradecer a presença de você. Muito obrigada, Daniel. Obrigada, Vitor, pelas... Por esses esclarecimentos, e a gente sabe que o tema continua, né? Então, a gente vai agradecer aí a presença de vocês aqui na TV. E o Saúde Mais, Mais Ciência, Mais Bem-Estar, Mais Prevenção fica por aqui. Te cuida, até a semana que vem.